Gerson Games de volta aqui. Bem, eu vou pegar o avião do Doce Plane, Sea Plane, e a gente vai naquela área da cachoeira lá, dar uma volta lá. Ataque à gangue começou aqui. Mar Alamo aí no lado. Esse é o segundo vídeo que eu faço com esse avião Seaplane, do Seaplane. Como eu falei, a vegetação, o morro, o gráfico tá bem melhor do que no PS3, não tem aquelas falhas que tinha, umas linhas doidas no morro. Você vê que a imagem fica um pouco escura, é porque eu tô com óculos. Quem tá usando o rádio aí no headset? Olha, tem uma cachoeirinha ali, ó. Eu não sabia daquela cachoeirinha. Vamos ali ver. GTA é um jogo incrível, né? É incrível. Olha só que maneiro. Eu não sabia dessa cachoeirinha, sério mesmo. Eu sabia, eu sei de outras, como eu já mostrei em outros vídeos, mas essa eu não sabia não. Ah, tá. Agora eu tô ligado. Legal.
De novo. Vou entrar um pouquinho no rio, né? Aí. Lá vê um brilho, ele é muito branco, até machuca a vista. Bem, passei. Subi na corredeira com o Dodô Plane. Dodô Seaplane. Essa aqui não vai dar pra passar não por causa da asa. Vamos tentar levantar a volta aqui, vamos lá. Que legal. Tem algumas pessoas online. Eu tenho que botar o fone que é conectado ao controle do Xbox para dar mute. Assim eu não consigo dar mute não. Alô? Isso aqui é
se não me engano, é o Monte Josiá. E vamos finalizar o vídeo da aventura aí. Vamos pousar aqui no Malamo. Pouso perfeito. Valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até mais e valeu aí por estar acompanhando o canal. Valeu.